Bom dia. Eu tava, eu tava querendo pintar esse lírio aqui com vocês, ele todo, sabe? Mas eu já comecei a pintar e tive que interromper o vídeo. Agora eu vou começar com essa, mas como é o mesmo movimento, como eu tava te explicando, como eu tava explicando no primeiro vídeo, os lírios são um movimento só, tá? Eu pintei essa daqui já, ela é bem escura, tô pintando essa daqui mais clara. Eu vou demonstrar para vocês como é que pinta essa daqui de forma mais. Comecei por essa folha de baixo, ó. E agora eu vou pintar essa daqui, tá? Mas é bem simples, é uma coisa bem tranquila. Aqui eu pego o branco. Eu estou usando as cores branco, tá? Eu vou pintando e vou dizendo para vocês, ó, branco. Estou usando o salmão bebê, que eu aconselho você usar o rosa bebê, é porque eu não tenho rosa bebê, tô sem rosa bebê. Então, eu tô usando um pouquinho do salmão bebê, tá? Esses riscos aqui de caneta, vocês não se preocupem, esse aqui eu fiz com a caneta que apaga. Aquela canetinha que você coloca, uma caneta que você coloca, risca com ela e depois você apaga, tá? Então, é tranquilo. Agora eu vou pegar o rosa inglês, rosa inglesa. Pode ser qualquer outro rosa, tá? Eu tô pegando esse aqui porque é o que eu tenho no momento aqui. Rosa inglês. Pode ser o rosa bebê, que é no lugar do salmão bebê, você já usa diretamente o rosa bebê, tá? Vou fazer isso aqui, ó. Aí agora você vem com um pouco de magenta. Magenta, ó, magenta, para escurecer. Esse aqui é por baixo, então escureço bem, ó. Depois, quando tudo secar, eu venho clareando, que eu tenho que clarear. O lírio, ele sempre tem uma nervurinha aqui, clara aqui no meio. Sempre, sempre. Agora eu venho com um pouco de amora, que é uma tonalidade acima do magenta. Eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer essa nervurinha aqui do meio, ó. Com o pincel só, a tinta só de um ladinho do pincel. Um pincel pequeno. Vou fazer a nervurinha daqui, ó. Deixando a nervurinha mais clara, tá? E aqui eu posso escurecer, ó. Onde tiver sombra, eu dou uma escurecidinha. Eu sempre gosto de fazer vídeos mais curtos, de 10 minutos. Eu não gosto de fazer vídeo muito longo. Porque como eu tô fazendo o mesmo movimento para tudo, a pessoa não precisa ficar assistindo tudo. Eu faço um movimento e aí esse vai ser repetido para todas as pétalas. Aí se a pessoa quiser, a pessoa vai lá, volta o vídeo, assiste novamente. É menos cansativo do que aqueles vídeos muito longos, que não tem fim. Que a pessoa fica impaciente para terminar e não termina. Pronto. É isso. Lembre-se sempre de limpar o pincel quando for passar de uma tinta para outra. Agora vamos passar para essa daqui. Essa daqui eu pego um pincel mais largo, tá? Venho com o meu clareador. Venho com o clareador, um pouco. Meu clareador ou diluente para tecido, tanto faz. Tem gente que usa clareador, aquele incolor, né? Aí você começa com o branco, tá? Você vai começar com o branco. São as cores que eu tô usando. Vou botar nas partes mais claras o branco, ó. Essa folha bem viradinha, eu posso botar o branco bem aqui, ó. Pode deixar ele vir, não tem problema. Depois você vai só arrumando ele. Vou vir com salmão bebê. Você deve usar o rosa bebê, tá? Rosa bebê. Eu tô usando o salmão bebê, que nesse momento eu não tenho um rosa bebê.
Agora eu vou para o rosa inglesa. Sempre com delicadeza, tá? Sempre com delicadeza. Vou para o rosa inglês, ó. Vou vir com magenta, começando sempre das partes escuras, que é aqui embaixo, ó. Essa aqui tá por cima, essa daqui vai ficar por cima dessa. Então, eu vou fazer assim, ó. Observe sempre o risco, tá? Aqui vai ficar uma nervura do meio, eu já vou escurecendo. O lírio, ele tem uns riscos, ele é riscado. Esse aqui eu não risquei ainda, mas vou riscar. Olha como esse tá ficando mais claro do que esse. Era o que eu queria mesmo. Eu quero uma coisa mais clara. Esse tá mais escuro porque eu entrei logo com o vinho, ao invés de entrar com a amora. Porque depois do magenta, eu venho com o amora, tá? O amora é bem mais claro. Então, por isso que aquele dali ficou mais escuro. Aqui eu vou fazer a nervurinha daqui do meio, ó. Vou clarear, escurecer ela, ó. Vai ficar bem escurinha. Por último, eu pego um pouco do vinho, um pouquinho do vinho, que eu quero escurecer bem, ó, essa pétala aqui, ó. Escureça aqui a nervura do meio, ó, com suavidade, tá? Vocês podem prestar atenção que eu tô botando pouquíssima tinta, é só um trisquinho em cada, quando eu uso o pincel, pode olhar, para ficar bem suave. Vou botar um pouquinho do meu diluente aqui, só para ficar melhor para trabalhar. Porque esse tecido dessa toalha, isso é uma toalha, né? Uma toalha. Esse tecido aqui, da toalha, ele é meio áspero, né? Então, ele tem uma textura. Então, a gente bota isso aqui para ajudar a gente a fazer uma coisa mais suave, uma transição de uma cor para outra mais suave, tá? Agora, eu já vou pintar com um pincel mais menorzinho, porque, ó, aqui eu vou botar branca aqui, ó. Meu pincel tá um pouquinho sujo, eu vou limpar. Ó. Para o meu salmão bebê, vou começar a pintar as partes que eu quero que sejam mais escuras um pouquinho, ó. Salmão bebê. Arrastando aqui para ficar mais claro para vocês. Observe que eu boto pouquíssima tinta no pincel, porque eu não quero essa pétala carregada de tinta demais. Rosa inglesa, que pode ser rosa, você pode pegar o rosa bebê, qualquer rosazinha assim, ó. Se quiser mais escuro, você pode pegar até o rosa chá, tá? No lugar do magenta, você pode usar o pink, é porque eu não tô com pink, aí eu tô usando magenta, mas pode usar o pink também, tá? Pode usar o rosa escuro. Mais um pouquinho de rosa inglesa, esse aqui vai ser viradinho. A rosa inglesa aqui.
Você vê que eu boto tão pouco que às vezes a gente nem percebe, mas é assim mesmo, tá? Se você quiser uma pintura mais suave, uma pintura menos carregada, você pode usar, fazer isso desse jeito que dá certo. Agora eu vou pegar o magenta e vou começar a fazer as partes escuras. Deixa a nervurinha clara do meio. Essa folha é bem virada, ó. É bem aqui, ela ainda tem uma parte mais escura. Vou ajeitar bem muito isso aí. Agora eu vou pegar o amora. Olha quantas cores eu uso só numa folhinha dessa. Precisa? Bem, você pode diminuir um pouco as cores. Você quem sabe. Não vai ficar feio não. Mas eu prefiro trabalhar uma coisa mais... Como eu tô trabalhando mais suave, eu tô querendo botar mais cores. Assim, ó. Agora eu vou pegar um trisco do vinho, só um trisquinho, para escurecer onde eu quero, que é aqui embaixo, ó. Tá? Que essa folha aqui, ela tá bem por baixo dessa. Eu preciso escurecer também aqui, ó, nessa pontinha, porque essa pontinha aqui, essa daqui, eu tenho que clarear um pouquinho aqui, porque essa parte não tá, essa pétala aqui tá virada, ó. Então, como ela tá virada, essa parte aqui tem que ficar mais clara. E aqui uma viradinha, ó. Uma viradinha eu tenho que escurecer mais, ó. Viradinha eu tenho que escurecer mais, ó. Tá vendo? Agora vamos pintar essa daqui. Não é obrigado a botar diluente não, tá, gente? Eu tô botando porque esse tecido, ele é áspero. Ele tem textura, sabe? É de toalha, né? A barra da toalha, ela tem uma textura, tá? Vem com branco. Tá nas cores, a parte mais clara, ó. Você tem uma ponta virada. Agora eu venho com salmão bebê, que pode ser, como eu já falei, pode ser o rosa bebê direto logo. Eu estava sem um rosa bebê, tá, gente? Por isso que eu tô colocando esse salmão bebê aqui. Rosa inglesa, que pode ser qualquer rosazinho. Pode ser o rosa bebê. Se você tiver o rosa bebê, não precisa botar o salmão bebê. Você bota logo o rosa bebê direto, sabe? Eu tô sem o rosa bebê. Aí eu tô botando o salmão bebê e venho com rosa inglesa, ó. Mas não precisa você fazer isso. Se você tiver com rosa bebê, você vem diretamente com ele fazendo isso aqui. Agora eu venho com magenta, vou fazer exatamente o que eu fiz com rosa. Aqui tem uma nervurinha, ó. Vou deixar ela aqui clarinha, tá? Agora eu vou passar para o amora. E vou continuar escurecendo onde for preciso. Aqui na nervura. A nervura tem um escurinho, ó. Aí aqui como sobra, ó, faz uma sombra. Tem que trabalhar desse jeito. Tá vendo? Vem fazendo isso, ó.
Pegar um pouquinho do amora, vou botar aqui embaixo, ó. Que aqui é uma folha. Essa pétala aqui tá um pouco dobrada. Clareou aqui, ó. Tá vendo? Agora eu vou pegar um pouco do vinho, um trisco do vinho. Vou fazer essa nervurinha daqui, ó. A nervurinha que acaba bem aqui, ela não fica muito profunda não, porque ela só fica mais vista nessa parte do meio, tá? Tá vendo? Vou pegar o verde, um pouquinho do verde maçã, tá? Aqui é o cabinho que vem pra cá, né? Que depois eu vou fazer cabinho, ó. Tá um pouquinho do verde maçã aqui. Tá até nesse aqui também. Um pouquinho do verde maçã. Um pouquinho do rosa. Limpar bem meu pincel. Um pouquinho de amora. Escurecer aqui com vinho. Escurecer com vinho aqui, ó, embaixo. Tirar o excesso no pincel. Trabalhando assim, ó. Pegar um pouquinho do branco, puxar do verde pra cima, ó. Você puxa assim, branquinho. Isso aqui a gente não se preocupa muito não, que a gente vem depois fazendo tudo de novo, tá? Então agora eu vou escurecer onde for necessário e clareando onde for necessário Tô escurecendo com um pouco de uva, tá? Aí aqui eu tô, vocês estão vendo que eu tô com o escuro agora, né? Eu peguei a cor uva e tô dando uma escurecida onde é necessário, onde a gente já tinha escurecido com o vinho, tá? Tô só dando ênfase para a parte escura que eu já tinha dado, ó. Só para ficar mais marcante, tá? Ele tá por baixo. Ó, aqui. Vocês observam na desenho de vocês qual é a parte que tá por baixo, qual é a parte que tá por cima. Ó, essa dobrinha. Essa outra dobrinha aqui. Agora eu vou com claro, ó. Estava com escuro, né? Agora eu limpei o pincel, vou com claro, dando a claridade também, que for necessário. Ó, a pétala, a gente olha, a pétala que tá por cima da outra tem que receber luz. Então, eu vou fazendo isso aqui, ó. Aqui, ó. Tá por cima dessa, vai receber luz. Essa daqui tá por cima dessa, vai receber luz, tá? Então, a finalidade desse vídeo é só para fazer esses movimentos aqui da pétala do lírio com vocês, tá? Não precisa ser muito detalhe para que vocês, quem tá iniciando, não pode ter detalhe demais. Senão a pessoa fica achando que não vai saber pintar, vai achar que é difícil. A finalidade desse vídeo é só esse, é passar esses primeiros movimentos do lírio para vocês.
Eu não vou nem me aprofundar muito aqui, porque eu acho que para quem está começando, não devo botar coisa demais, para a pessoa não ficar... Eu, pelo menos, quando eu comecei a pintar, eu ficava, ai, como é que eu vou saber fazer isso? É muito movimento, é um movimento para aqui, outro para acolá. Por isso que eu estou simplificando, e eu já vou parar por aqui, porque eu quero exatamente passar só isso aqui para vocês, tá bom? Então, eu queria agradecer e também dizer que vocês, por favor, vocês curtem e compartilhem aí meu vídeo, tá bom? Deixa um like aí. E obrigada, viu, pessoal? Até o próximo.